Sebrae ele recebe os empresários, ele chega normalmente por uma necessidade de um ajuste, de uma melhora, de algo que ele quer aprimorar no seu negócio, ou muitas vezes até mesmo para entender assim, o que é que pode fazer a diferença, porque ele já está muitas vezes naquela gestão por um tempo contínuo e não está vendo algo acontecer de significante. Projetos setoriais, eles são exatamente acompanhar o empresário em todas as etapas de gestão. Então, eles participaram tanto da parte técnica, né, onde a gente pôde proporcionar esse conhecimento técnico, quanto esse conhecimento em gestão. Entender qual é o retorno que isso pode trazer de uma gestão, de um planejamento bem estruturado para o negócio. E nessas visitas em loco, onde a gente consegue de fato entender qual é a necessidade daquele cliente, a gente consegue mapear estrategicamente com posicionamento de marca, a parte organizacional, a parte de finanças, que muitas vezes é aquele calcanhar de Aquiles, né? Aquela dor maior que o empresário tem, e a gente estando pertinho dele, a gente sentindo junto com ele, a gente consegue estar propondo soluções. E aí o Sebrae faz todo esse acompanhamento para que ele possa, de fato, assim, fazer a parte da gestão da forma mais correta que traga para ele esse retorno, né? Que é movimentar essa economia, sendo essa assim, a missão nossa do Sebrae São Paulo. Ouro Bianco, na verdade, começou lá atrás, na primeira compra das nossas búfalas. Depois, num certo momento, a gente teve a ideia de montar esse laticínio. Foi quando a gente regularizou tudo, né? Fez toda a parte de estrutura. Se a gente não fizer o mínimo de planejamento, primeiro lá com as búfalas, ordenhando, né? Com essa sazonalidade da búfala, essa particularidade dela, a gente tende a ter uma dificuldade e a gente consegue quebrar isso fazendo inseminação ou protocolos com introdução de touro. Uma maior dificuldade nossa era a parte administrativa. Eles atenderam a gente com de conhecimento administrativo, financeiro e um pouco mais depois, veio a parte técnica, na parte em questão de produção de leite. Todo conhecimento é 100% aproveitável. O que você puder absorver, e o Sebrae faz isso, você consegue absorver muito conhecimento deles, isso faz toda a diferença na hora de você produzir um produto de qualidade, você atender bem seu cliente, sempre com novas tecnologias para a gente absorver. Só tende a ganhar. Eu acho que não tem outro caminho. A minha marca é Gran Sierra. Eu coloquei esse nome porque Cunha está entre três serras. Faço queijo de ovelha artesanal. Eu trabalho com três tipos de queijo. Hoje, o fresco, o maturado e vou desenvolver o iogurte. Ainda tem outros queijos, bastante. Aliás, muito queijo ainda para desenvolver, né, de leite de ovelha. Então, nós viemos com essa ideia de montar esse laticínio, que nós somos o primeiro no estado de São Paulo. E nós começamos comprando, primeiro formando alimentação, né, dos bichos. Mas a gente não conhecia absolutamente nada, porque o ovino leiteiro é muito novo aqui no Brasil, né? E eu tenho duas raças hoje, que é a francesa e a alemã, que é a Laconia e a East Friesen. Então, hoje eu tenho 140 matrizes. A nossa sorte foi que nós pegamos desde o início. Então, a gente já começou formando a pastagem, toda a alimentação deles, tudo já com assessoria do Sebrae, inclusive dos animais também, para aumentar a ordenha com os veterinários que vinham, né, fazendo uma visita mensal. Eles me deram esse suporte para eu começar, mas eu ainda tenho um negócio aqui de queijo para desenvolver. Então, eu falei, eu espero realmente para o turismo também. Turismo, que eu falei, eu quero trazer as pessoas aqui para conhecer, que eles gostam muito de ter o contato com o animal, ver como é feito o queijo. Minha parceria com o Sebrae, eu espero que dure muito tempo, muitos anos ainda.